Fala galera, tudo bem? Meu nome é Gabriel, sou personal trainer. Hoje eu estou aqui em parceria com a Young Fit para mostrar para vocês dicas de como utilizar o kit 11 itens. Esse kit de elástico extensor da Young Fit permite uma variedade muito grande de exercícios. E agora eu vou apresentar para vocês um pouquinho do que é esse kit. Então nós temos os elásticos extensores, o elástico leve, o elástico médio, o elástico forte, o elástico super forte e o elástico extra forte. Essas aqui são as manoplas que vocês vão realizar os exercícios de membro superior, abdominal, core e etc. Temos também as tornozeleiras para fazer as movimentações de perna e também de solo na porta, ancoradas na porta, e a âncora de porta que acompanha o kit para você fixar na porta da sua casa. E a sacolinha também de transporte. Então muita gente tem dúvida de como utilizar esse kit. E no vídeo de hoje eu trouxe dicas para você fazer o treino que você precisa, tanto de membros superiores, tanto de membros inferiores e também trabalhar a região abdominal. Vamos lá? Agora vamos fazer a remada fechada, utilizando a âncora de porta. Então vamos aprender como fazer a fixação desse equipamento. Atira a esticada, posiciona no local que você vai fazer a movimentação. Certifique-se de que a porta está bem fechada. Posição dos pés alinhados, bastante postura, coluna reta. Faz a puxada do elástico. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pessoal, pode observar que eu faço uma leve rotação do punho aqui na hora de fazer a puxada. 9, 10. Dando sequência então nos exercícios, agora vamos fazer a remada unilateral. Então, a pegada agora, vamos fazer a pegada dupla no elástico. A posição igual à da remada fechada. Posiciona os pés na linha do quadril, bastante postura. A mão oposta pode colocar a mão na cintura e faça a remada unilateral fechada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito cuidado também para não rodar o tronco na hora que for fazer a movimentação, um erro muito comum. Faz a puxada e acaba girando o tronco. Então estabiliza bem o abdômen para na hora que fizer a puxada o corpo ficar estabilizado e você trabalhar somente o braço. Nesse exercício vamos fazer a remada aberta. Vamos lá. Utilizando o elástico de porta. Posição dos pés paralelos na linha do quadril. Agora vamos trazer nosso braço com o cotovelo mais aberto. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos fazer um exercício que trabalha o bíceps. Então, posiciona o elástico num pé só, bastante postura nessa movimentação. Vamos fazer a flexão aqui do cotovelo, trazendo os braços em direção ao tronco. Para aumentar a intensidade desse exercício, a gente pode pisar também com os dois pés, aumentando assim a dificuldade. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No próximo exercício, vamos fazer o desenvolvimento para ombros. Então, estou utilizando agora o elástico de intensidade média para fazer essa movimentação, pisando no elástico, um pé na frente e outro atrás,
vamos posicionar a pegada na linha dos ombros, fazendo assim o desenvolvimento, fechando os braços acima da cabeça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nesse exercício, vamos fazer o manguito rotador. Então, é um exercício que trabalha a musculatura que estabiliza o ombro. Então, a posição dos pés alinhados na linha do quadril. Pode colocar aqui a mão na cintura, cotovelo próximo ao corpo e faz essa movimentação aqui de rotação interna do ombro. 2, 3, 4, 5. Lembra do cotovelo sempre fechado aqui, evitando um erro muito comum aqui de deixar o cotovelo aberto. 6, 7, 8, 9, 10. E aí vira para fazer a rotação externa agora. Então virou outro lado, o mesmo braço, faz a rotação externa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nesse exercício, vamos fazer a elevação lateral de ombros. Então, de novo, pisou no elástico, as mãos na manopla, um pé na frente e outro atrás. Vamos fazer a elevação de ombros até a linha do ombro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dando sequência no treinamento, vamos agora fazer o tríceps utilizando a âncora de porta. Então, peguei o elástico, vamos fazer um pé na frente, outro atrás, trazendo mais estabilidade para o corpo. Posiciona o elástico na linha da testa e faz a extensão do cotovelo. 1, 2, 3. É importante manter essa base para que você tenha bastante equilíbrio na hora de fazer o exercício. E sempre, ativação abdominal, bastante contração de abdômen, postura, para evitar balançar o corpo na hora de fazer a execução. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No próximo exercício, vamos fazer o supino utilizando os elásticos de porta. Então, pegada na linha do peitoral, a base pode ser uma na frente, um pé na frente e outro atrás, sempre trazendo aquele equilíbrio, bastante contração abdominal. Vamos fazer a movimentação como se você estivesse empurrando uma barra, mas vamos empurrando o elástico. Vamos lá, ó. 1, 2, 3, olhar sempre fixo para frente, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dando sequência agora nos exercícios, vamos fazer o crucifixo, um exercício que trabalha a musculatura de peitoral. Dois, três, quatro, cinco, seis. Uma dica importante é nunca passe os braços do corpo. Então, sempre na linha do corpo aqui o crucifixo, tá bom? E realiza a movimentação até a linha do peitoral. Vamos lá? Sete,
8, 9, 10. Pessoal, dando sequência ao treinamento e às dicas, vamos agora trabalhar os membros inferiores. Então, com a ajuda da nossa tornozeleira, vamos fazer alguns exercícios para membros inferiores e também abdômen. Então, vamos fazer agora o mountain climb. Posição no chão, posição de flexão de braços, com as mãos na linha dos ombros, os pés também paralelos. Vamos fazer a flexão do quadril de forma alternada. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Pessoal, eu realizei 30 repetições, mas aí na sua casa você pode realizar menos ou até mesmo mais, de acordo com o seu condicionamento físico. Próximo exercício, também usando a tornozeleira, vamos agora fazer uma movimentação de posterior de pernas. Então, eu peguei uma cadeira aqui também para me auxiliar, mas se você quiser, pode também fazer apoiado na parede. Então, posiciona aqui as mãos na cadeira, um pé na frente e outro atrás. Vamos fazer a extensão do quadril lá atrás, ó. 2, 3, 4, sempre lembrando, postura reta, o olhar para frente, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Próximo exercício, vamos agora fazer o agachamento com a flexão do quadril, um exercício integrado. Então, utilizando a tornozeleira, primeiro perna direita, coloquei o elástico verde e o vermelho, posicionamento lá dos pés na linha do quadril, realizo o agachamento e faço a joelhada na frente. 1, 2, 3, 4, 5, sempre a postura reta, tá, pessoal? Mantém os joelhos, não deixa o joelho passar da linha do pé. Sempre muito importante para prevenir qualquer tipo de lesão. Vamos lá? 6, 7, 8, 9, 10. Sempre que fizer a movimentação unilateral, faz a alternância de lados, para não causar nenhum desequilíbrio no corpo. Nesse exercício, vamos fazer o agachamento integrado, um exercício que trabalha o corpo inteiro. Então, pisa com os pés paralelos no elástico, posição das mãos na linha dos ombros, realiza o agachamento e estende os braços acima. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O legal desse kit é que ele permite uma variedade de intensidades com os elásticos. Então, para esse movimento, eu utilizei o elástico extra forte. Mas no seu treino você pode adaptar de acordo com o seu condicionamento, utilizando um elástico mais leve ou até mesmo colocar mais elásticos. Pessoal, o próximo exercício vamos fazer o avanço com a resistência do elástico, para causar mais tensão na musculatura do quadríceps. Então vamos fazer a movimentação para frente, dando uma passada para frente. Faz o passo para frente lá e agacha em direção ao chão, retornando. 2, 3, 4, 5, 6,
7. Bastante equilíbrio nessa posição. Vamos lá. 8. 9. 10. Então esse exercício é importante porque o elástico estabiliza bem a perna de apoio, trazendo mais segurança para poder fazer a movimentação. E aí, gostaram das dicas de hoje? Querem mais dicas? Então se inscrevam no canal da Young Fit, curtam o vídeo, compartilhem com os amigos e bora treinar!